E aí, rapaziada que assiste o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo para vocês aqui no canal. Vamos falar desse tão aguardado queridinho que chegou ao Brasil, Cat in the Box, lançado pela Galápagos. Rapaziada, botei até o óculos aqui para ver o nome do maluco, ó. Muneyuki Yokoyushi. Acho que é isso. Yokoyushi. Muneyuki Yokoyushi. É um jogo que vai levar ali uns 40 minutos e vai de 2 até 5 jogadores. É considerado um jogo família e as mecânicas são gerenciamento de mão, vaza, cerco de área e previsão de lance. E qual é a pegada do Cat in the Box? Ele é um jogo de vaza, você tem que se livrar das cartas que estão na sua mão. Qual é a grande diferença dele com relação aos outros jogos? É que você escolhe o naipe que você vai botar na mesa, né? Vai ter um tabuleirozinho que você escolhe uma cor e baixa o número e a cor é o naipe. E tem toda uma sacanagem ali que eu vou explicar lá no bloco 2 como funciona. Mas antes disso, eu quero te falar o seguinte. Você pode se tornar apoiador do Aftermath, ajudar nossa criação de conteúdo e participar de sorteios mensais aqui no canal e de um grupo exclusivo no WhatsApp. Para fazer isso, vai na descrição do vídeo, tem um link pro LivePix Assinaturas. Você se torna assinante do Aftermath, tem plano trimestral, semestral, anual, além do mensal, se você quiser só fortalecer um mês. Você escolhe o plano, tá participando, tá sendo contemplado ou não nos sorteios, né? Vai estar o seu nomezinho lá no sorteio e participando do nosso grupo do WhatsApp. Então cogite aí fortalecer nossa criação de conteúdo. E eu quero agradecer nossos patrocinadores regulares. A Alquimista dos Jogos, essa loja online com um monte de opção, com um monte de jogo aí para você poder escolher o que você quiser. Vai desde o Family Game até os mais pesados. Tem de tudo lá. Você compra, vai ter um atendimento rápido pelo WhatsApp e já ele vai estar na sua casa. E a Gorila 3D, essa empresa que está sempre na vanguarda procurando componentes irados para imprimir e deixar o seu jogo bonitão, bacanudo em cima da mesa. E agora tem adesivo para atacar naquele meeple feio e deixar ele bonitão no seu jogo, beleza? Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. E antes de ir pro bloco 2, se você não for por aqui, já se inscreva no canal, dá aquele joinha da confiança, partiu o bloco 2. Vamos lá, galera. Você vai pegar aqui as cartas que dizem o número de jogadores, né? Vai dividir igualmente. Aqui tá setup para 3 pessoas. Antes de começar qualquer coisa, você vai olhar a sua mão, né? E vai escolher uma carta para você descartar. Então você vai pegar uma carta aqui, ó. Pegar essa aqui e vou descartar. Não vou usar essa. Cada jogador vai fazer a mesma coisa. Vai pegar uma carta, vai descartar. Vai pegar uma carta e vai descartar. Não vai usar. Lembrando que isso aqui tudo tá na sua mão escondido, né? Não tá aberto na mesa, né? Pelo amor de Deus. Se eu ficar com isso aqui na mão, eu não consigo explicar pra vocês. Então, tá aí na mesinha, mas é como se estivesse na sua mão. Então, aqui as cartas pra você poder usar. Depois que você faz isso, você vai olhar de novo as suas cartas com carinho, atenção, e vai decidir quantas vazas você vai ganhar, né? Quantas vezes eu vou jogar uma carta na mesa e no final eu vou vencer essa vaza. E você definindo isso, ó, você pega o marcador seu e marca aonde você acha que você vai ganhar. Ó, vou achar aqui que eu vou ganhar 3 vazas, beleza? E isso é importante porque se você acertar esse número de vazas, você faz uma pontuação extra no final. Então vai achar que o outro jogador, ó, pô, essa mão aqui não tá maneira, vou ganhar uma vaza só. Esse outro aqui tá confiante, ó, já até botou aqui, ó, vou ganhar 4 vazas no final da partida, beleza? Então a gente vai definir quem é o primeiro jogador, tu bota o marcador aqui, no caso eu defini que sou eu. Vou pegar essa carta aqui, ó, 6, e vou escolher qual é o naipe dela, né? Qual é a cor dela que vai entrar ali. Lembrando que o vermelho, ele é o trunfo. Sempre que entrar um vermelho, ele ganha, sendo o maior número ou não, ele vai ganhar ali, se ele for o único vermelho. E quando você puxa, se não tiver nenhum vermelho ali em cima, você não pode pôr o vermelho, então tem que escolher uma das outras cores. Eu tô aqui com 6, eu vou chegar e vou botar aqui, ó, no 6, azul. Então, meu número é o 6 e minha puxada é azul. Eu passo pro próximo jogador. O próximo jogador olhou aqui, ó. 6 azul, ele não pode jogar, porque já tá ocupado. O 5, ele tem o 4, ele vai jogar o 4. Ele pega aqui o 4 e bota no 4, azul. Passa pro próximo jogador. O jogador que tá aqui olhou pra lá, viu qual é. Pega o 3 dele, joga o 3 dele na mesa e bota o 3 dele no azul, tá? Acabou a rodada, eu venci, eu pego as cartas, deixo separadinho aqui, porque essa já é uma vitória das 3 que eu disse que eu ia ter até o final da rodada. Eu venci e vou continuar, tô com 6 aqui, ó, vou colocar o 6 na mesa e vou escolher o amarelo, vou colocar aqui no amarelinho, beleza? Esse outro jogador olhou, se desfez do 2
e colocou no amarelo também aqui, ó. Quando voltou para esse jogador, ele, pô, tá cansado. Não quero mais ficar perdendo. Então eu vou chegar aqui, ó. Ele vai pegar o 4 dele, vai colocar no vermelho. Beleza? Ou seja, ele negou o amarelo. Quando ele nega o amarelo, ele vem aqui na cartinha dele e tira o amarelo. Isso significa que ele não pode mais jogar amarelo no jogo. Ele não pode botar mais nenhum marcador dele nessa trilha de amarelo. Porém, ele botou o 4 vermelho. O vermelho é o trunfo. Ele ganha. Mesmo sendo menor do que o meu 6, que é amarelo, ele venceu. Então ele pega as cartas aqui pra ele e leva isso aqui pra lá. Tranquilo? Feito isso, ele ganhou a vaza. Só que tem um problema. Ele não vai ter mais um amarelo. E o jogo vai se desenvolvendo assim. As pessoas vão pegando as cartas, vão colocando os marcadores aqui. E quando você negar uma cor, você vai tirando. Ó, vou tirar o azul, não posso mais botar azul, não posso mais botar o verde. Quando ficar todo mundo com uma carta só na mão, né, vamos supor, sobrou uma carta só na mão, né, vai acabar a partida. E tem duas questões. Um jogador, ele pode criar um problema, né, de não conseguir colocar uma carta. Por quê? O número que ele tem, vamos supor aqui, ó, eu tenho 4 para baixar. Mas todos os 4 aqui, ó, já estão ocupados. E eu só tenho 4 para baixar. Independente se eu tenho a cor ali ou não, não tem mais espaço. Quando isso acontece, deu ruim. A partida acaba e o cara vai tomar ponto negativo por causa disso. Igual o número de vazas que ele tem. Beleza? Mas se acabar normal, se todo mundo conseguir baixar suas cartas, ficar com uma carta só na mão, além de você pontuar pelo número de vazas que você fez, então, por exemplo, vamos supor que eu ganhei 3 vazas, que foi o que eu apostei aqui. Eu vou ganhar os pontos ali. E eu também vou ganhar uma pontuação por um link entre as minhas peças que estiverem aqui. Então, por exemplo, a minha peça aqui, ó, essa azulzinha, eu tenho 2 linkadas ali. Eu vou ganhar mais 2 pontos. Mas, por exemplo, podia acontecer isso aqui, ó. Eu ter mais peças aqui linkadas, ó. Por exemplo, 4 peças aqui. Eu ganharia 4 pontos. Se eu tivesse essas peças aqui separadas, aqui sim, ó, vamos supor. Aqui eu tenho 2, mas aqui eu tenho 4. Eu pontuo só a maior. Isso vira pontuação extra. Mas só rola essa pontuação se eu acertar o meu número de vazas, né? Acertei 3 vazas aqui, faço a pontuação daqui. Isso vai ser repetido. A gente vai repetir isso 3 vezes e no final ganha quem fizer mais pontos. Qual é a minha dica para quem vai jogar Cat in the Box pela primeira vez? É fundamental você acertar quantas vazas você vai ganhar para você poder fazer uma pontuação mais forte lá no tabuleiro, nas conexões das suas pecinhas que você for colocar lá. Então você não vai pegar, tu vai pegar essa malandragem só com o tempo. Mas como é que você faz isso? Você vê a sua mão, a quantidade de cartas que você tem de cada número. Por exemplo, se tu tiver 4 uns, é bom tu se livrar do 1. Se tu tiver 6 6, é bom tu se livrar de um 6 também, porque só tem 4 ali disponíveis para colocar. E você pode morrer com essa carta na mão. A pior coisa que pode acontecer no jogo é você tomar um paradoxo na cabeça e pontuar negativo. Todo mundo vai pontuar normal, mas tu vai quebrar a cara. Então é bom você ficar ligado nisso, saber direitinho a quantidade de cartas que você tem, tentar reduzir a quantidade delas, né? Não é muito maneiro ter 5 5, 4 6, 5 6. Por quanto mais você conseguir equilibrar isso, mais você vai conseguir espalhar os seus marcadores pelo tabuleiro e fazer a pontuação final. E acertar a vaza, tu vai vir com o tempo. Já vai ficar malando, já vai saber qual que eu consigo fazer, ganhar uma só, consigo ganhar 3, consigo ganhar 4, vai ficar ligado. Mas foca nisso, nas quantidades de cartas do mesmo tipo que você tem na mão. E agora, o que eu achei do jogo? Para começar, minha nota é 8.2. Cat in the Box, para mim, é um dos melhores jogos de vaza que eu já joguei. Eu gostei muito desse esquema de você escolher qual é o naipe, né? Qual é a cor que você vai colocar, e do vermelho ser sempre o trunfo e ter condições para você poder colocar o trunfo na mesa. Achei isso maneiro, achei isso gostoso de jogar. O lance de você ter uma pontuação pelo pseudo controle de área, né? Pelo pseudo ligação que você vai fazer ali com as suas pecinhas, deixa o jogo bem maneiro para mim, bem gostoso de jogar. O ponto negativo, muita gente fala, mas qual é o ponto negativo do jogo? Cara, ele é um jogo de vaza, é um jogo de carteado. Muita gente não gosta de jogo de carta, propriamente dito. Não dá chance pra isso. Pra mim, o ponto negativo dele é difícil de falar porque é um jogo muito simples de regra e de entrega. Ele não tem várias camadas pra você falar, não, ele errou nisso, ele errou naquilo. Pra mim, ele entrega muito bem a proposta dele, que é ser um jogo de vaza com um diferencial do que os outros têm,
né, de você escolher qual é o seu naipe, e junto com isso você ir sacaneando os amiguinhos, porque eu já joguei muita partida que o cara só tinha um número, aí tu joga um número, ocupa aquela coluna, o cara não consegue fazer mais nada. Você vai tirando os naipes do cara. Quando você abre mão de colocar um naipe, por exemplo, você não pode mais colocar amarelo. Isso quebra o cara. Então o jogo, ele é muito honesto no que ele se propõe a entregar. Então um ponto negativo pra tu falar assim, não, esse é um ponto negativo que vai te afastar do jogo. Só se você não gostar de vaza, só se você não gostar de carrateado. Eu, por exemplo, odeio gato. Eu tenho alergia a gato. Por mais que eu tenha um gato em casa, que é a gata da minha mãe, quando minha mãe tá no Rio de Janeiro, a gata tá aqui também. Não gosto de gato. Pode tentar me cancelar, mas eu não gosto de gato. Sacou? Eu tenho alergia a gato e gosto do jogo. Jogo Cat in the Box, só pego aqui, ó. Esfrego o gato aqui. Esse gatinho aqui tá tranquilo. Sacou? Então não tem ponto negativo no Cat in the Box que faça você não querer jogá-lo. Só se você não curtir carteado, se você não curtir vaza, esse jogo não é pra você. Tirando isso, o Cat in the Box entrega um baita jogo, é uma produção bem maneira, a arte das cartas é legal, né? A qualidade dos marcadorizinhos é bem maneira. O insert que vem aqui, ó, eu tô com ele aqui, eu fiz um unboxing no canal, mas nem todo mundo viu, né? Sacou? A qualidade do trackzinho, sacou? Com as cartazinhas aqui que sobem, que você tira, faz setup diferenciado, tá? Pô, tem todo um insertzinho aqui, cheio de sacanagem, pra você guardar. Então a qualidade tá maneira, o jogo é legal, é um jogo de vaza bom. Mas se você não gosta de vaza, eu não posso fazer nada, né? Não tem o que fazer pra você que não curte esse estilo de jogo. Então isso teria sido um ponto negativo pra você. No mais, Cat in the Box é só sucesso. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Se você é novo no canal, se inscreva, dá aquele joinha, compartilha pra ajudar na divulgação, comenta aí, curte jogo de vaza? Não curte jogo de vaza? Já jogou Cat in the Box? Curtiu Cat in the Box? Não curtiu? Curte gato? Eu não curto gato, prefiro cachorro. Mas é a minha opinião, se você curte de gato, tá tranquilo, mas eu sou alérgico. Beleza? Bem, tamo junto, fiquem bem. Beijão, forte abraço e não esquece, na descrição do vídeo tem um link pra você poder comprar o Cat in the Box e fortalecer o Aftermath. Até mais.